Pode errar em cada aeronave. Rearming complete. Pronto.
momento consta qual altitude para você? Eu não mudei o altímetro não, tá 6.600. O meu eu coloquei o QFE mínimo suportado. Acho melhor? É mais próximo da realidade, né? Não sei. Vamos fazer então. Faz escalão à esquerda. Muito pesado, cara. Demais. Primeiro ataque da segunda. Tigers, you copy? I've got you inside. I'm firing some flares. Listen. The area is full of sand. Orbit over the lake while I engage the sand in the area. I will call you back when the area is clear. Over. Lucas, na escuta? Acho que ele não citou o preset lá, né? Deve estar no manual ainda. Não, até no manual dá pra falar. Ele tem que mudar pra 264. Sim, mas ele não deve ter mudado a frequência, né? Manual. Vou falar com ele lá. Lucas, na escuta? Lucas, tá na escuta?
3 na escuta? 3 na escuta. Eu não consigo falar com ele nem na normal. Na escuta. All sounds destroyed. The air is clear. You can proceed and engage the targets. I will be orbiting in the east, scanning the area for some threats. Over. Vamos. Fala. Vou iniciar o meu ataque, tá? Ok. Você lembra onde estão os targets, né? O Danato tá tirando minha foto. Hora do alvo. Ok. Verificando armamento. Esteja pronto para atacar logo em seguida. Ataque. Obrigado,
com trash? Você foi atingido, trash. Normal, né? Você jogou muito perto. É que eu fiz dive bombing, né? Segunda guerra. A bomba pegou em você. Planejamento? Planejamento. Copiado. 3, pode dar RTB, pode dropar as bombas. Copiado? Copiado. Iniciando ataque. Vamos away. Primary target destroyed. Sorry.
alvo primário? Positivo. Alvo secundário, alvo primário já foi destruído. Totalmente? Positivo. Recebeu a mensagem? Copiado. Recebi, achei que tinha sido parcialmente. Estranho. Vamos
acampar lá no final do corredor, lá no lado inicial. Copiado. Buscar armamento para finalizar a missão? Não acompanhei. O que acha de buscar armamento para finalizar a missão? Negativo. Só o target principal já foi destruído e metade do secundário foi destruído. Thank you.
colocar as milhas pra você aí. 17 milhas. Landing. Passar na proa da base, 3-3, e fazer um bend para a esquerda. Bend à direita, proa da base. Bend à esquerda. Embaixado travado. Travado base. Embaixado travado.
cartel. Enfield 1-1. Check landing gear. Runway 32. Entrando na taxiway Delta.